Tem alguém aí já? Deixa eu mandar o link e você posta, tá? A gente vai divulgar. Vê se tá conseguindo assistir aí, entra aí no YouTube, aí você desenvolve. A gente vai divulgar aqui. Entra no meu canal e vê se já aparece. É. Aí não tá. Aqui eu tô aqui. Isso. Aparece aí, pai. Tô tentando abrir. Tá no seu canal? Aí, ué. Uhum. Sai aqui. Aí você entra no normal. E agora? Coloquei vídeos. Você vai na top. Tá com a capa da Hydra? Já troquei, já. A área de transmissão. A área de representação de aplicativo. E agora? Era só isso? Boa noite, tem alguém aí? Oi. Olá. Dá pra ouvir direitinho? Peraí que eu vou aumentar. Melhorou? Oi, boa noite. Boa noite. É só compartilhar o link aqui assim. Ah, desculpa. Você vai postar aqui? É. Você quer que poste? Está. É. Então, não. Hello, Gu. Hello, Brasil. Hello, Sanote. E aí, babadinho, cadê as perguntas? Tô aguardando, hein? Quem tá aí na sala? Um beijo pra vocês, boa noite. Ó, tem a Paula Emília e o Cris Bottizzone. Espera o pessoal entrar, a gente vai... Cris Bottizzone, Paula, um beijo, boa noite. Tá melhor? Agora tá melhor? É... Põe aqui no post que vai... Tá lá embaixo, ó. Tem umas perguntas. Pessoal aqui.
Só um minutinho. A gente se atrasou porque a gente tava com problema aqui no computador toda vez, né? Mas que a gente não tava conseguindo. A Slana tava ensaiando e a gente teve que esperar um pouquinho. Teve que ensaiar porque tem que danger sexta-feira, né? Mas vamos começar. Peraí, deixa eu só procurar umas perguntas. É babadinho. Garoto da Leste na sala. Uau! Beijo, garoto da Leste. Babadinho, hein? Já estamos respondendo a todos, gente. Mandem perguntas. Estou aguardando as perguntas de vocês. Irei ser a mais clara possível para, de repente, sanar dúvidas, curiosidades, que curtem meu trabalho e gostem do meu trabalho. Ó, temos perguntas aqui do Face ao Cris. Beijo, Cris. Vamos pra Danger sexta, hein? Babadinho, hein, sexta? É, tem umas perguntas do Face que a gente separou aqui, a gente vai responder, tá bom? Eu tô com a slide top hoje, a gente atrasou um pouco, né, devido a uns probleminhas, mas a gente, vamos responder, vamos lá. É, tem uma pergunta do Daniel Almeida, do Facebook, perguntando quais serão seus planos com o prêmio de 15 mil reais. É, desafio Drag. Uau! É uma profecia, Daniel, olha! Então, gente, quem sabe aí me acompanha já há alguns anos, minha história, minhas participações no maior concurso, em um dos maiores concursos de drags do Brasil, que é o Drag Danger, que é realizado todo ano, anual, na Boate Danger, aqui em São Paulo. Ano passado, depois de 6 anos sem participar em algumas edições, eu retornei, fiquei em segundo lugar, numa posição que para mim foi muito importante como profissional. E esse ano, muitas coisas ocorreram. Que eu fiquei... eu não tinha até então me pronunciado, porque eu não sabia se eu iria participar. Mas eu sou uma pessoa que eu sou muito ligada com Deus, tenho muita fé em Deus. E Ele conhece muitas das vezes nossos desejos. Meu desejo é de ser um drag danger. Não vou dizer para você que eu sou, seria imprópria de dizer que esses 15 mil seria meu, porque tem muitos talentos, tem as meninas que são também tão talentosas, que também buscam esse mesmo sonho. Mas se esse dia chegar, eu vou ficar muito feliz. E se o prêmio cair nas minhas mãos, eu já, em edições passadas, já investi tanto, que eu acho que seria um retorno do que eu já gastei. Produções, porque eu acho que por ser um sonho, sempre investi. Então, de produções, gata, bem. Gata, porque tem senha, né, gata? Você não aceitou, né? Eu ia comprar pra ela. Essa é a respeita mesmo, carnetinho. Ela tinha uma loira com você. Oi, gente. Olá, galera. Voltamos. Caiu, mas voltamos. Babadinhos. Vamos voltar às perguntas ali? Tem pergunta aí, gente? A gente voltou já. Cadê as perguntas, galera? Estamos de volta no ar. Vamos continuar respondendo o Face aqui? Isso. Tá? Pessoal do Face, deixa eu ver se eu acho aqui de novo. As perguntas estão chegando, hein, gente? Quero ver perguntas. Perguntas, hein? Pera aí que a gente volta. Acho que o Daniel, né, que tinha feito a pergunta. Vamos voltar de novo? Tem a pergunta que a Daniel, que ela estava respondendo, né? Aqui em cima. Quais serão os seus planos com o prêmio de 15 mil reais do desafio Drag Danger? Ah, tá. Então, como eu estava falando, gente, seria pretenciosa se eu falasse, né, sobre...
prêmio, porque o prêmio, ele, na verdade, é um reconhecimento pelos gastos que o artista ele tem quando ele se propõe a participar desse concurso. Para mim, é um dos maiores concursos de drag do Brasil, até mesmo em valor, e também pelo retorno e visibilidade que esse concurso leva o artista. Então, o prêmio de R$15 mil, se caso um dia esse sonho meu venha a ser realizado, seria um prêmio ao qual eu iria investir na minha carreira. Para quem não sabe, o custo de um drag queen hoje é um custo muito alto, porque é perucas, é produções, é maquiagem e qualidade muito boa. Então, seria um investimento para a minha carreira. É algo que eu gosto de fazer, é algo que me traz felicidade. Então, seria um prêmio que eu investiria, sim, em minha carreira de drag queen. Tá bom. Vamos lá. R$15 mil é muito dinheiro, né? Júlio César falou, casa comigo. Ó, Júlio. Pra já. Kawana Casey mandou, porque tão linda. Um beijo, Cacau. É, o Lolito de Pietro. Como surgiu a Slaina? E qual o motivo de você ter escolhido esse nome? Manda beijo pra mim. Beijo, Lolito, seu lindo. Então, galera, a Slaina, ela surgiu... Hoje ouvimos falar muito de PVT. A Slaina Top, ela surgiu em uma festa, há 9 anos atrás, dos meus amigos Beethoven, e o nick deles. É, na época, nós não tínhamos Facebook, então o nosso encontro era pelo chat. Quem é da época aí, lá atrás, vai lembrar da família McLaren, que era puxar de bate-papo. Então, todos reuníamos nessa festa. Bate-papo o quê? UOL? Não, não era bate-papo por internet, não. Era por chat mesmo, telefone. É onde tinha muitos encontros, amizades. Hoje nós temos uma facilidade, né, que as redes sociais. Antes, os tipos de encontro eram esses. Então, sempre tinha eventos a qual a galera alugava o espaço e dava essa peça a qual lotava. Então, a Slaina Top, ela começou através de uma peça, de uma PVT, vamos dizer, na atualidade, onde um ex-drag queen, na época, me viu, me achou bacana, que eu sempre fui, assim, divertida, eu sempre fui lá, cara, até mesmo, como muitos podem chamar, e todas as peças, eu já dançava antes, eu já dançava algum tempo atrás, eu fazia dança, então eu gostava de dançar nas peças, e aí, então, me apelidaram, vamos criar um nome, então, que nome seria esse, se já tá cheio de nome? Então ele colocou Slaina, ficou em primeiro lugar. Depois quando Slaina, muito Islândia, alguma coisa. Não, então ficou Slaina, sobrenome. Aí colocaram, cogitaram Star na época, de Piore, que é outro. Por acessibilidade, sobrenomes, pediu, né? Eles pedem que coloque o nome real e acabei modificando, mas não é de nome de nenhum outro artista. É um nome que eu também utilizava. Foi cogitado na época Slaina de Piore. E. Pra finalizar, então falou, não, vamos deixar então você o nome artístico de show Slaina Top. Então, assim surgiu Slaina Top. Ninguém padrinhou na época, não vim de nenhuma outra artista. Na época era comum utilizar Top, Stars. Então, eu não vim de nenhuma família, como muitos às vezes acabam achando, por ter o sobrenome Top. Não, foi criado através de uma festa. E assim ficou. Já há 9 anos eu sigo com Slaina Top. E agora, pelo Facebook, um dos meus Facebooks oficiais, por, né, lá, tramitações dele, eu tive que mudar. Então, quando eu tive que mudar, alterar o sobrenome, eu já pensei logo, que é um dos nomes também que eu utilizava ali juntinho, 9 anos atrás. Mas continua Slaina Top. Alguém perguntou aqui, quais são os seus sonhos? Eu vou falar o nome que eu tô procurando de novo. Certo. Quais são os seus sonhos? Meus sonhos são inúmeros, mas hoje, agora, atual, eu digo que é ser uma drag danger. Por quê? Eu tive que largar muitos anos atrás, eu já vou para 10 anos de carreira. Eu tive que largar muitas coisas da minha vida pessoal, como minha faculdade, na época. Eu tive que deixar cargos que eu tive através do meu serviço com Slaina, hoje. Eu não sobrevivo só do personagem Slaina. Eu também tenho meu outro lado profissional. Muito
eu não exerço, né? A crise no Brasil tá babado. Muitos aí estão vendo o que está acontecendo, então no momento eu não estou exercendo, só estou trabalhando com slime na top. Então, quando eu falo de slime, quando eu falo de sonhos, eu cogito Drag Danger, porque foi a primeira boate que eu frequentei, eu entrei, eu conheci a Danger logo no tempo de concurso, inclusive da nossa querida Leona, e onde aconteceu na época todo aquele, né, aquele badalo, fazer um segundo final, onde ela foi elegida. Então, quando eu olhava ela no palco, ali em cima. Então, um sonho que eu tenho hoje, atual, é ser um Drag Danger. Quem perguntou foi o César Santos, do Facebook, tá? A gente respondeu no Facebook, depois a gente volta respondendo vocês aqui do live. Um beijo, César. Wesley Scott aqui. Quero fazer uma pergunta. O que você acha de ruim na noite de Elias? O que eu acho? Beijo, Wesley. Beijo, saudades, Wesley. Você sumiu. Saudades, amor. O que eu acho de ruim hoje na noite? A desunião. Nós somos um povo, muitas das vezes, um grupo, né? Vamos colocar, apontado, ou até mesmo retirado um pouco da sociedade, que muitas vezes falta união em nós próprios. Então, o que eu sinto falta da noite, união, seria um ponto, um dos pontos fortes, o que eu não acho bacana. Eu vejo muito jogo de ego, muito close entre si, que muitas vezes é um close magro, e esquecemos que nós somos... No fundo, todos nós somos iguais. Todos nós vamos crescemos, nascemos, crescemos, iremos para o mesmo lugar e morremos da mesma forma. Então, desunião é um ponto muito forte que eu acho no meio LGBT. A Flávia Mendes... Não, desculpa. O Júnior perguntou, de tudo que você passou nesses anos de noite, qual foi a sua maior tristeza e também a sua maior alegria? Eu já passei muitas coisas, boas, muitas coisas ruins. E às vezes, assim, parece que passa um filme na minha cabeça, né? Vamos começar pelas coisas boas, né? Sempre é bom falar de coisas boas, né? Na noite, nesses anos de noite, eu conheci muita gente, muitas pessoas... que hoje são amigas para mim, são como irmãos, a qual eu considero muito. Já tenho uma amizade aí, vai, de 10 anos, consecutivas amizades, que eu falo não é só na alegria nem na dor, é amizade para hora, que eu posso contar, que eu posso falar de minha intimidade, que eu sei se um dia eu preciso dessa pessoa, essa pessoa vai estar sempre ao meu lado comigo. Então, amizades, eu criei um ponto positivo que eu criei na noite, que eu, quando lembro de amizade, eu fico feliz, porque eu sei que eu tenho amigos sinceros e verdadeiros. E outro ponto ruim da noite foi a perda também de amigos. Quem sabe, quem me viu ano passado, inclusive no Drag Dance, eu tive uma perda de uma pessoa que eu tinha um carinho muito grande e, de repente, eu não vi ela mais comigo. Então, assim, eu nunca tive uma perda tão grande assim, nem na minha família, ninguém próximo a mim que eu tivesse assim tanto carinho. Então, a perca de pessoas que eu... Não só um amigo. Só ano passado, um perto do outro, foram dois amigos. De forma violenta, formas inesperadas. E também em um local onde hoje se concentra o maior público de LGBT, que é em São Paulo. Então, a perca pra mim foi um ponto que foi muito ruim pra mim aceitar. Foram duas percas, né? Foram duas percas. Pessoa que você conhecia muito também, né? Que logo em seguida foi assassinada. Isso. Muito triste, mas... Eu fiquei muito abalado na época. A Dani Fraga, que tá aqui no live, perguntou se você já sofreu algum preconceito por ser drag queen no meio gay. Beijo, Dani. Dani, essa é uma pergunta muito interessante.
Muitas falam que não, mas eu já senti, já tive preconceito, inclusive no meio mesmo, no meio LGBT. É, muitos esquecem que isso daqui é um artista, é um personagem. Eu de dia tenho minha vida normal, não tenho peruca, uso meu top cabelo. Tá sua. E de dia eu sou uma pessoa normal, trabalho pelos meus objetivos e sou um cidadão brasileiro. E muitas das vezes que eu volto, à outra pergunta. Na noite, nós temos muita falta de união. Então, eu já sofri, sim, preconceito, inclusive de pessoas que eu acabei conhecendo. Porque, assim, eu sou um artista à noite. De dia, eu não preciso ser um artista. Então, eu hoje aprendi que nós devemos separar o artista, o meu trabalho, e o pessoal. Voltamos, galera. Tamo de volta. Gente, mil desculpas. O Alicast tá travando muito. Ele tá oscilando. É um programa que a gente baixa aqui. E eu já transferi de computador, mas é o programa mesmo que tá travando. É... O Alicast, que é a do YouTube. Antes, não sei, antes era por webcam e não tinha esse problema. Agora ele trava bastante. E aí, agora não é computador, não é internet. Mas a gente... De bom, a Leti estava respondendo se você já sofreu algum preconceito no meio gay, que a Dani Fraga mandou. Desculpa. Então, só concluindo o que eu estava falando, já sofri sim pelos próprios gays, né? Por não entender que um drag queen, ele de dia, ele é uma pessoa comum, igual a todos outros meninos, homens. E à noite ele realiza um trabalho artístico, que é de transformação. Então eu já tive esse tipo de preconceito, a qual quando a pessoa me conheceu, da forma que eu me visto de dia, que eu me comporto de dia, e quando ficou sabendo do meu trabalho à noite, ela me comparou que eu poderia ter dito para ela que eu poderia ter sido um bandido, ou de repente um doutor, mas não aceitava a informação com a qual era verídica, de eu ser um drag queen, um artista da noite. Então, eu já sofri sim esse tipo de preconceito. Porém, quando eu comecei na noite, eu já sabia dos dois lados da moeda. Então, sempre eu tento sobressair da melhor forma, sem contra-atacar e mostrando que essa pessoa está dentro de um conceito totalmente errôneo ao nosso respeito ao artista, ao drag queen. Tudo bem? A Letícia drag, né? Olê! Rogério. Beijo, Ron. Beijo. Tava aqui hoje, tirando umas fotos. Babadinho. Lislélia, o que você acha da noite de São Paulo? Antes era de um jeito e hoje de outro. E o que precisa mudar no meio de show? Ah, sim. Quando eu comecei, realmente, a noite paulista era um sonho, era uma diversão, era algo que eu gostava de estar. Não que eu não goste agora. Mas o tempo muda, né? O tempo, as épocas, ela tem que se renovar, ela tem que mudar. Eu sou o meio da antiga, eu gostava daquele tempo que eu tava começando. Era tudo mais divertido, tudo também mais inovador. Hoje o que nós vimos da noite é muita droga, que é um ponto, né, facultativo, acho que em todo meio, todo lugar tem. Eu acho que é um fator mundial, usa quem quer. No meio dos shows, antes tinha aquela coisa do glamour, quando se falava em especiais de show de artista da noite, as casas lotavam. Hoje o que nós vemos na realidade é casas cada vez mais sem nenhum show, sem atrações, o espaço cada vez para o drag queen, para o artista, menor. Então, assim, o que eu acharia que poderia mudar? Se eu falar que nós temos que fazer o diferente, que nós temos que criar, eu estaria, entre aspas, sendo um pouco pejorativo. Eu acho que a criatividade está em cada um, pelo seu diferencial, pela sua atitude,
e pela sua presença. Então basta cada um utilizar esses três itens e fazer a coisa acontecer. E principalmente, união entre nós, volto a falar novamente, entre nós de LGBT. Então eu acho que a mudança tem que partir de nós mesmos, para que nós vejamos uma mudança aí legal para o futuro. Acho que é isso, né? Tô respondendo legal, gente. Tá respondendo, gente? Tá legal. Respondendo, fale sim ou não, pessoal, tá? Entrou, pessoal, é, saiu, entrou, mas é porque tá caindo muito. Sempre acontece isso, mas hoje tá demais. Tá muito ruim. Pode entrar, galera. Faz uma pergunta ao vivo. Estamos aqui, hein? A Letícia pediu pra você cantar Whitney Houston ao vivo. Para! Meu CD ficou em casa, não trouxe. O playback? O playback. Foi bom. Olha o que a Daniel perguntou, mulher. Ui. É que vou mandar você ler aqui. Peraí. Olha, o Fernando Vieira. Olha, Fernanda top! Beijo! Quando vai sair o seu próximo CD? Ah, e se Deus quiser, esse ano ainda. Se Deus quiser, Slimes e Babadinhos. Não, e o CD lá, antigo? Conta pra gente. Esse CD antigo é todo um fã, já é uma história da minha vida. O que você ia fazer pra divulgar? Ah, então, é melhor deixar lá, né? Mas foi um momento bom da minha vida. Mas eu tenho um CD, gente. Outra história, outro capítulo, outro enredo e outro canal. A gente conta outro dia o segredo da Slimes. Qual foi a emoção de estar no palco da Blue Space? O Marcelo Alves tá perguntando. Ares. Eu acho que é o Marcelo. Marcelo Ares. Um beijo, Marcelo. Beijo. É um grande produtor também, que eu tive o prazer de conhecer alguns anos atrás. Então, Marcelo, a Blue Space é um palco desejado, eu creio, né? Em todo o território nacional. E agora também internacional, porque muitas artistas de fora estão vindo do RuPaul para se apresentar no palco da Blue Space. Eu já tinha me apresentado logo em 2008, quando eu fiquei em segundo lugar no campeonato do Drag Freedom, e eu recebi um convite para fazer uma apresentação de uma gravação do programa Hora Extra da Silvete Montilla. Então, na época, eu era um pouco novo, fiquei um pouco assustado quando eu recebi a ligação, mas fui lá, então foi uma realização muito grande para mim de estar no palco. E também, agora recentemente, eu tive um outro convite, foi para a festa Pandora, que acontece na Blue Space, a qual eu fiquei muito feliz. É uma emoção, é uma felicidade de estar em um grande palco onde grandes artistas realizam, né, na verdade, grandes espetáculos. Então eu me senti muito honrado e também foi como assim, um reconhecimento como artista. Então, realmente, a Blue Space investe no show Drag Queen. É uma boate que tem todo um parâmetro, tem toda uma equipe e um suporte para oferecer um espetáculo ao público. Então, foi muito gratificante. Eu fiquei muito honrado e satisfeito em pisar no palco, realmente, da Blue. Uma experiência incrível. Olha o que o Daniel perguntou. Os babadinhos. Dá uma lida, vê se você responde. Eu tô meio cegueta. Olha pra cá agora. Pá. Como você se sente mais pra praça do WeChat? Olha como você se sente sendo a mais procurada no WeChat. Beijo, não esconda amo. Nada. Dani, beijo filha. Dani, minha filha, te filha amo. Da Popovic, olha, né, Dani. Ah, será que eu sou a mais procurada pelo WeChat? Que babado é esse? Dani, essa trocosa, te amo. Ai, e é isso, né? O Brasil já segue. Fez, antes desse show, essa participação na Pandora, você já tinha feito show na Blue? Antes desse... Sim, antes da participação da Pandora, eu já tinha feito show na Blue. Em 2008, se não me falha a memória. Em 2000 eu já tinha pisado no palco da Blue, inclusive tinha até hoje, tem uma academia de drag. Antes era um programa que a Silvete fazia, que era a hora era essa. Então, esse programa eu não sei se está no ar ainda no YouTube, não sei se ainda tem, mas eu creio que no meu dia, acho que teve uma complicação lá com o suporte, a equipe de gravação, e acho que algumas partes do programa não foram ao ar. Então eu não tenho esse vídeo. Na época também não tinha toda essa tecnologia de que nós temos hoje, que é HD, digital. Então não foi gravado o programa. Mas desde 2008 que eu tive a oportunidade de pisar no palco da Blue.
É, o que. O Slaina, é, o Rogério tá perguntando de novo. Tem muita pergunta do Rogério. Ai, que babado, hein, Rogério? Obrigado. Pode mandar, é, o que você espera daqui uns. Aqui uns 2 anos de você, assim? Você pretende continuar como drag queen? Porque a idade, né, filha? Ai, tá babado. A idade tá. Chega pra gente. Quantos aninhos, Slaina? Ai, 15. 15. 15, né? Eu tiro um pouco de babado, então. É, então, o que eu pretendo daqui a 2 anos? Eu creio que o futuro a Deus pertence. Eu pretendo estar, né, ainda viva, com saúde, e fazendo o que eu gosto. Certo que hoje, no meio do drag queen, no, né, nos artistas da noite, shows têm decaído muito, e também o valor que o artista ele deveria ou deve receber não tem sido aquilo, né, a qual o artista ele tem recebido ao concluir o seu trabalho. Porque se nós formos colocarmos nenhuma caneta, nenhuma base, nós trabalhamos em qualquer outro emprego, um honorário noturno é um custo. Um salário noturno é outro custo. E quando se fala de fazer uma produção, montar um show, utilizar uma maquiagem boa, então é outro custo. Então muitas das vezes nós não temos esse reconhecimento. Já cheguei a desanimar há alguns anos. Quem sabe, quem me conhece mais a fundo, quem me acompanha, sabe que eu nunca parei, nunca deixei de fazer show. Mas eu dei uma pause nos shows porque realmente eu investia, sempre eu gostei de estar bem produzido, com uma produção legal, fazer números novos. E muitas das vezes o retorno era muito pouco, não compensava. Então acaba dando aquela desanimada, mas como você gosta, é o que te faz bem. Você está no palco, eu tinha meio que dado uma pausa nas minhas agendas, mas nunca deixei de parar de me montar, de fazer aquilo realmente que eu gosto. Mas eu acho que daqui a 2 anos eu quero estar já concluindo a minha faculdade, me especializando melhor na área de trabalho, porque eu quero ser daqui, vai, 5, 6 anos, um doutor. Mas também não quero deixar de lado o meu sonho, o meu hobby e também o meu trabalho, que é ser artista da noite, realizar performance, encantar pessoas, não só o público de LGBT, como também hoje em dia eu trabalho para um público hétero, que me traz muita felicidade. Então é isso, eu quero estar trabalhando, quero estar viva com saúde e feliz. Isso aí. Babadinho. Aí a Daniel mandou de novo. Quando oi, você Daniel. Se sente procurada do chefe. Qual que é o nome da Daniel de Montada? Ai, a Daniel. O nome da Daniel de Montada. Tá uma pergunta. Ai, esqueci também. Esqueci também. Esqueci. Daniel, qual é o seu nome de Montada? Grita aí, gente. Grita aí. O Echete tá babado, hein, gente? Não baixa, hein? A louca. O Marcelo perguntou pra você como funciona a criação dos seus números hoje, de acordo com a produção, música. De acordo com a produção, música, como funciona a idealização de tudo isso? Sim. Idealizar um show, fazer, criar um show, né, na verdade. Eu sempre busco muito em artistas que já fez sucesso lá no passado, que já tem uma bagagem lá no passado. Eu gosto de buscar muito conteúdo. Quando me pergunta, você assiste show de drags? Eu geralmente não gosto de assistir show de drags. Eu já vi até fazer, inclusive fez uma pergunta pra um artista, acho que pra Alexia Twitch, no live dela, se ela assistia show de outras drag. Não que eu não goste por nada, é porque eu gosto de realmente criar e montar o meu personagem, de ter a minha identidade. Mas sempre quando umas amigas me mandam o link, olha, vê esse show que você gostou, eu acho bacana. Sempre quando eu abro a internet, que eu vejo o YouTube, algo chamativo, eu vou lá e abro. Mas é uma coisa que eu não fico procurando. Então, quando eu idealizo um show, eu vou criar um show, eu busco muito em artistas antigas. Como muitos sabem, que eu gosto muito da Whitney Houston, acho que marcou os anos 90, né? É uma artista que marcou os anos 90. Então, eu gosto muito de trazer o artista lá atrás para a atualidade. Então, eu estudo bastante a história do artista. Inclusive, sexta-feira agora, estarei no Drag Danger. Mais um ano. Vamos lá torcer para ela slime. Convido a todos vocês. Eu sei que muitas pessoas me conhece, sabe da minha história, sabe da minha batalha. Muitas pessoas estão me conhecendo, da nova geração. E é algo que eu gosto muito. Então eu criei esse show. Eu busquei, fui lá na identidade do que foi realmente que aconteceu.
pra levar pra vocês. Então, eu estudei, eu fui lá atrás pra buscar esse show de sexta-feira. Então, eu gosto de estudar muito antes de proporcionar, né, o espetáculo. Como vai ser o show? Já está? Pode falar? Eu posso dizer, Lessa Nucci, todos vocês que estão aí no YouTube, é um show de muita emoção. Que não se espantem, quem estiver na boate, quem for sexta-feira lá na boate Danger, ver a minha participação Drag Danger, se eu me emocionar, porque quem viu o meu show do ano passado, da final que eu fiz a Fênix, que pra mim foi um recomeço, foi uma volta a minha participação no concurso, então eu deixei uma deixa, se caso eu não chegasse a ganhar, pra que se esse ano, Deus me permitisse, vier novamente, pra que eu tivesse oportunidades pra poder criar, inovar e até mesmo levar a favorecer ou levar algo que o público venha ficar satisfeito. Então, eu espero que vocês gostem, porque é uma surpresa muito boa. Só não posso falar, né? Porque senão é aquela surpresa. É algo muito bacana. Tem que ir lá assistir. Tem que ir lá assistir. Quem não puder assistir, a gente vai filmar sexta-feira. Estará no canal do Lessa Nucci, hein? Eu não tô podendo filmar toda sexta-feira, como eu tenho falado. Mas sexta-feira eu estarei lá filmando o show da Sly, né? Tá? Ela já me contratou. Arrasou! Contrato Lessa Nucci, tem 16 milhões de acessos. Babado e confusão. Ela falou que o nome dela é... Como que é o nome dela? Ela falou aqui, ó. Seu nome? É verdade. Não. Ela falou que é Lindsay Popovic. Olha, Lindsay Popovic, filha da minha filha Popovic. Se a Popovic sonhar... É babado, ela, mas eu acho que rola um abo treta entre as duas aí, né? Acho que o tem corpo, todo chapadinha, né? Uma lutinha de sumon, sei lá. Um beijo, Popovic! Ela onde tá em São Paulo, tá? Se não me engano, ela tá no Mato Grosso do Sul, não lembro, mas não tá em São Paulo. Mas um beijo, Popovic, a ganhadora da Academia de Drag. Você deixou ela sair, mano? Babado. Tadinha, né? Tadinha. Tá procurada nas Europas. É, o Paula Emília perguntou se é verdade que o mundo drag é cheio de magia. O mundo drag é cheio. Sim, o drag ele tem realmente um encanto, uma magia. Quando o drag queen ele quer passar isso, ele quer transformar isso, ele consegue. Hoje, muitas vezes, em boate, nós vemos também um outro lado. Que não é tanto encanto, não é tanto magia. Às vezes é uma querendo ser mais que a outra, mostrar mais que a outra. Tem como tem em todo lugar. Como tem em todo lugar de trabalho, ambiente de trabalho... Mas o drag queen, quando ele quer, ele consegue passar o encanto, a magia, a emoção, né, para quem está o assistindo, o prestigiando. O Daniel tá perguntando de novo. Ui, se você... Daniel. Que ele tá passado com a sua pele. Só um gloss, nada demais, assim. Gente, a gente atrasou, a Slana chegou aqui do ensaio, não tinha nem feito maquiagem. Falei que vi que a Slana vai estar sem maquiagem, quando eu abri a porta, foi pum! A Slana de boy. E aí a gente... É, em 15 minutinhos eu fiz um fanjinho assim, pra estar maquiada pra vocês, mas é isso. Tô adorando. E ela perguntou o que você tá passando na pele, se é Avon ou Jequiti? Ah, eu passei só um óleo Vult. De... um óleo de ameaça. Tomou um sol, né? Tomei um sol hoje, babado, passei o dia inteiro na correria. Gente, eu tô assim, dormindo muito pouco. Essa semana realmente tá sendo muito corrida pra mim, devido a minha participação de volta, mais uma vez, no Drag Danger. Mas tudo tá aqui, tudo tá resolvido, tudo tá na paz de Deus, e é isso. E o Marcelo perguntou de novo, qual, nesses anos todos, qual a cidade que você mais gostou de se apresentar? Olha, foram muitas cidades bacanas que eu participei, que eu passei, né? Que eu levei meu trabalho. Eu sei que ainda tem muitos lugares pra me conhecer, pra me levar meu trabalho também. Eu sei que tem muitas pessoas fora de São Paulo que curte, que me acompanha em redes sociais, que me acompanha pelo YouTube. Agora também meus shows pelo canal do Lessa Nucci, que tem muita visualizações, visibilidade também no show business drag queen. Então, assim, foram muitos lugares. Eu não consigo dizer, assim, um em si, que foi marcante. Mas eu tenho um evento ao qual eu fiz em São João da Boa Vista, uns anos atrás, que é hoje, voltando a falar, hoje temos os PBTs, né, tem os open bars, essa peça é uma peça fechada. Né, você fala muito de coisa atrás, muitos anos atrás, muito velho. Então, e... faz uns brincadeira, seis fala. Anos, sete anos, seis, sete anos, não é muito velho. Mas assim, foi uma festa em um sítio, chamado, foi um tema, a festa do Egito, né, onde eles
era uma cidade lá em São João da Boa Vista, como eu falei, distante um pouco de São Paulo. Então, quando eu entrei no evento, era cheio de labaredas de fogo. Eu já fiquei, assim, com a visão que eu estava tendo daquele... Tão grande era o evento. Participou eu, minha amiga Alexa Sullivan, a Lupon, de Campinas, e também a Fernanda Carraro, a Carraro, né, que foi que participou com a Léo Áquila lá nos tempos atrás, que foi em segundo lugar no programa do Silvio Santos. Então foi um mega evento. E assim, por ser minha primeira participação desse evento, quando eu entrei no palco, foi de uma ascensão, foi de uma magia, eu tive o retorno do público, aquela multidão gritando e gostando do meu trabalho. Então foi das cidades que marcou também. Um beijo para Anibelle, que também é uma das pioneiras lá da cidade de São João da Boa Vista. Estou com saudade, hein? Quero voltar breve aí a todos os organizadores de evento. Um beijo, São João da Boa Vista. É uma das cidades, então. O Tarcísio Augusto perguntou de onde a gente é de São Paulo, né, da capital. O Adilson Silva, beijo. Beijo, Adilson. Perguntou, Slaine, top, te amo, você mora no meu coração. Não sabe quem é? Beijo, Adilson. Eu recebi flores do Adilson, agora sim, lembrei. Recebi já flores chocou, no né? meu camarim. É como uma pessoa assim, fosse da família já. Já fez, Adilson? É um carinho, né? Nós se conhecemos. Não, mas eu quero saber se fez ou não, Slaine. Não, não, porque rola um carinho. Rola um carinho muito bom, assim. Nós se conhecemos através dos shows. E no meu show do Drag Danger, né, eu fiquei muito impressionado, porque no final do show ele pediu pra subir no camarim. Quando ele subiu, ele mais três amigos dele, que foi o Rafael Britney também, e eu fui, e me deram um buquê de flores. Então eu fiquei com é uma pessoa que eu tenho muito carinho, que acompanha meu trabalho e curte meu trabalho. Então eu só tenho a agradecer muito por essas pessoas, e você é uma dessas, Adilson. Um grande beijo no seu coração. E sexta-feira conto com você, hein? Deixa eu ver, o Tarcísio Augusto perguntou: você não acha que está na hora de inovar? Só bater cabelo fica um pouco chato e fazer um show diferente, tipo, das drags, se é na hora das drags inovarem e fazer um show novo ao Sim. invés de só bate cabelo. Você acha que tem que ter algo? Sim. Porque o bate cabelo, como já disseram aqui, acho que foi até a Leona, beijo Sim. pra Leona. Beijo, Lê! A Leona falou que o bate cabelo é só uma cereja. Sim. Né? Sim. Só uma cereja do... Acho que as Von Carter também falaram a mesma coisa. Exatamente. O que que você acha? Você acha que está na hora de inovar? Sim. Só bater cabelo fica um pouco chato? Pra fazer um show diferente? Certo. Eu acho que um artista, ele tem que ser completo, sim. Eu comecei, né? Comecei aí em meados, onde a Verônica, a Márcia Pantera... Ela tava trazendo essa nova proporção, que era do bate-cabelo, no cenário LGBT. Então era o auge, tocava o Almas da Gata Pau, todo mundo na balada começava a bater cabelo. Comecei nessa fase, então eu comecei também batendo muito cabelo. Eu era magrinho, adorava. Eu me lembro que antes, todas as gays que frequentavam nesse tempo, as baladas, levava peruca, aquelas perucas de nylon dentro do bolso, porque tinha um curso que os apresentadores pediam pra chamar, chamava e subia no palco e começava a bater cabelo, e o melhor que batesse cabelo ganhava. E eu fazia isso toda semana na Freedom. Então, toda semana que eu levava peruquinha, até fotos, um amigo meu das antigas, esse dia, ele postou e me recordou. Eu levava essas perucas, e na hora que tinha um concurso, eu ia lá e batia, e não é que eu ganhava? Era babado. Então, eu comecei nesse tempo, onde a ascensão era o bate-cabelo. Mas, porém, como eu disse, um artista tem que ser completa. Hoje eu me dou a oportunidade de poder inovar. Muitas das vezes sai bacana, muitas vezes eu olho e eu aprendo para melhorar mais. A perfeição, nós estamos longe de chegar, porque perfeito para mim só Deus. Mas nós podemos colocar o ruim, o bom, poder unificar ali, tirar sempre o ruim, para melhorar e sempre levar algo bacana ao público. Então eu tenho tentado inovar assim, nos meus shows, fazer música brasileira. Quem me acompanha aí, muitos shows que não são gravados no YouTube, tem na minha página no Facebook, Slaine de Fiore, Slaine Top 2. Então eu tento trazer essa mudança também dentro do meu cast show. Mudar, não ficar só no bate-cabelo. Muitas vezes uma casa me contrata para fazer um número, dois números, três números na noite, e eu não vou fazer desses três números sempre o bate-cabelo.
sendo o meu segmento. Eu vou tentar inovar. E tem dado certo. Tem um dito que tem dado certo. O público, ele tem quisto isso. Algo diferente. Não só o bate-cabelo. O bate-cabelo, ele é bom. Porque muitas pessoas também acabam atacando o bate-cabelo. Mas eu não acho legal atacar, porque, assim, quem bate cabelo, eu tiro minha peruca. É porque não é fácil. Tem que ter uma flexão muito grande para bater, um fôlego para aguentar. Então, quem não tem, muitas vezes, pode até ser prejudicial à saúde. Então, eu tiro minha peruca para quem bate. Não estou falando mal do bate-cabelo. Mas eu creio que um artista em si, para ele ser completo, ele tem que arriscar, ele tem que inovar. Seja fazendo uma música brasileira, seja fazendo um pop, seja fazendo um comédia stand-up, que agora está muito stand-up no meio, é algo que tem cativado um público em massa. Então, ele tem que ser inovador. Ou até mesmo o caricata. Eu também acho que é algo bacana que nós temos que ser... Tem que ter essa flexibilidade. Então, acho bacana, sim, inovar. Oh, Marcelo Rodin, Marcelo, beijo, Marcelo. Beijo, Marcelo, do grande diretor. Um beijo pra você, do SKB. Bons tempos, hein, Marcelo? Babado. E perguntou se você está se sentindo preparada para a sua apresentação agora de sexta-feira. O pessoal tá me mandando por inbox, acho que tem gente que não consegue assistir, mandar perguntas ao vivo aqui pelo chat. Pode mandar, mas eles estão mandando pelo inbox do Face, tá? E muito obrigado pela participação. Muito obrigado, fico muito gente feliz. O pessoal tá todo mundo participando. E tá gostando e está sendo super comentado. Obrigado. Obrigado, então tá. Você tá preparada para a sua apresentação de sexta-feira? Então, como eu voltando a falar da apresentação, minha participação novamente do Drag Dance, agora 2015. Ano passado, quem lembra dos meus shows, eu também... foi minha volta, né, ao concurso, depois de 6 anos, que o último concurso que eu participei do Drag Dance foi em 2008, a qual a campeã foi O'Hara Santos. Um beijo, O'Hara! Uma amiga... tornou uma amiga, então naquele tempo nós concorríamos, mas que vencesse a que tivesse, né, o brilho no dia. Nem era quem era melhor, mas quem fosse que tivesse o brilho naquele dia para ser a Drag Danger. E ninguém depois tinha disputa, não tinha rivalidade, eram todos artistas. Isso é um ponto muito bom naquele tempo de Drag Danger. Então eu voltei ano passado, fui surpreendido pelo público, porque durante 6 anos muita coisa mudou. Pessoas do meu tempo que não frequentam mais balada, hoje é uma nova geração, eu posso dizer, que viu o meu show. Então, eu posso dizer que eu senti muito honrado e feliz como artista, porque eu acabei cativando também muita gente que ainda não conhecia meu trabalho, por estar 6 anos fora aí do concurso Drag Danger. Então, esse ano não ia descer, porque muitas coisas aconteceram na minha vida pessoal. Então, por isso que eu não manifestei anteriormente sobre o concurso. Muitas pessoas me perguntavam, você vai descer? Pelo fato de eu ter ficado em segundo lugar um ano passado. Porém, muitas coisas aconteceram na minha vida pessoal, que me impossibilitaram de eu participar esse ano. Mas, como eu falei, eu tenho algo que é bom, eu creio que é muito bom dentro de mim, que é a fé em Deus. E Deus colocou amigos, anjos, eu posso dizer, para me incentivar, para me lutar pelos meus sonhos, né? Então, eu posso dizer que eu estou preparado para sexta-feira. Vai ser uma grande emoção para mim e também para quem me acompanha. Prepare seu coração. A Débora Killer falou que vai mandar uma mensagem. Beijo, Débora. Beijo, Débora. Te adoro, menina. Saudades. Adoro. Débora é muito foda. Ela é foda. Minha amiguinha também. Ela falou que voltou. Ela vai fazer a pergunta, peraí que a gente já responde, Débora. Já respondemos, Dé. Peraí, gente, tá passando muita pergunta. A Drag Tiffany. Tiffany, Deus, beijo, Drag adoro. Tiffany, tá sempre aqui assistindo a gente. Obrigado. Vou chamar ela também. Tiffany, vem tudo. Pra gente ferver, tá? É babadinho. Vamos marcar aí. Vou marcar todo mundo, igual eu tô falando, vou puxando. Não tô escolhendo pela melhor, pela pior. Tô escolhendo os meus amigos, pessoas que eu gosto, né? Obrigado, gente. Obrigado. Um beijo a todos vocês. Você falou que você é muito inteligente, o Tarcísio. Obrigado, Tarcísio. Beijo. O Daniel falou que te ama. Tony, beijo, amor. O Fernando Vieira. Fernando. Fernandinho. Nesses últimos anos é sabido e notório que no Drag Danger nem sempre o talento que vence. A gata entra com um patrocínio e, na verdade, o que ganha é o retorno e o cenário, e não o talento em si. Foi como a Leona falou, elas entram lindas, o ano no Drag Danger na final, elas descem banhadas de ouro. E no final, e quando continua o show, não prevalece isso. Então não adianta você manter uma coisa, depois você continuar uma coisa totalmente
Eu vi essa parte realmente no live da Leona, Leona foi drag desde 2015. E no ano dela aconteceu, foi aquele glam, né, no Drag Danger. Onde o Drag Danger era por jurados. E dali então teve que fazer uma segunda final, né? O staff da boate fizeram uma nova final. E foi aí que o Drag Danger passou a ser pelo público. É o que o Fernando Vieira colocou em pauta sobre o Drag Danger. Eu creio que todas as meninas descem em busca de um sonho. E assim, gente, quem tem um sonho... É frustrante quando uma pessoa tira isso de você, entendeu? Como a Leona falou, que muitas drags, hoje em dia, elas buscam patrocínio, né? Porque elas querem ter aquele título, vestem-se de ouro, e depois que passa tudo, não desprezando, não atacando ninguém. Ela está com um sutiã e uma calcinha. Aí voltamos a falar por quê. O meio drag queen tem sido muito desvalorizado em questão de cash e pagos aos artistas. Nada contra quem desce com sutiã e calcinha. Até mesmo porque, hoje em dia, as trans que têm um corpo belíssimo, elas se vestem e fazem show bárbaros. Elas barbarizam e dão o seu espetáculo tão quanto. Mas eu estou falando na categoria drag queen, porque se fala de um concurso Drag Danger. Eu sempre tive muito cuidado, quem me conhece sabe, o Fernando Vieira sabe disso, ele é também uma pessoa que mexe com costura, alta costura, e hoje ele costura para várias variedades de público. Eu sempre... Não faz propaganda não, que ela não vai me pagar. É verdade, depois ela não vai depositar... me pagar a propaganda. Ó, me varou da minha conta, entendeu? Pela propaganda. Então... você me paga para ela a propaganda. O que eu acho dessa pauta? Eu acho isso ruim. Ruim não para a pessoa que está vestindo, porque a pessoa que já está vestindo, ela já tem seu ateliê, ela já tem seu próprio negócio. Mas para o artista, porque ele faz alto bom, ele se titula, tem aquele título, e no outro dia ele não está ao nível do título que ele batalhou para ter. Então é algo que eu tenho dentro de mim, que eu tomo muito cuidado em termos de minhas produções, em termos de meus shows, para sempre levar algo bacana e a nível do prêmio que o Drag Danger se tornou. Então é isso, acho que eu respondi. Ó, a Débora Kelly mandou uma pergunta aqui. Ui, Débora, vamos lá. Slane, adoro você. Igualmente. Adoro ver você fazendo a Thalia. Mariana, você também é fã dela? Na sua opinião, um artista fazendo um show baseado em um artista que ele é fã, torna as coisas fáceis ou fica mais difícil pela responsabilidade de representar o artista que você gosta tanto? Bem... Tem um show bem fala, fazendo... Tá, Thalia, Mariana. Gente, quem sabe, quem me acompanha, sabe da minha história com eu e Thalia. Quem não lembra de Thalia, gente? Thalia? Muita gente da nova geração não conhece. Ela fala Thalia. Tá, belíssima, milionária. Então, quem não lembra de Thalia, vamos ter papel de Thalia que foram êxitos no Brasil. Maria Mercedes, Marimar, Maria do Bairro, Rosalinda. Além disso... Vou matar esse viado que ela tá contando isso. Vai. Além disso, Thalia tem na sua trajetória aí filmes como Mambo Café, que foi feito uma produção independente, que não teve grande êxito, pela produção ter pouco retorno. Mas ela também é uma grande artista musical e Thalia trabalha desde de 9 anos de idade. Então Thalia é uma pessoa que me inspirou a ser quem eu sou hoje, Sly na foto. A Daniel falou que não é da época dela, que ela da Alvin os Esquilos. Então. Coitada, ela olha, era coitada, da época de Chispita, viado. Chispita, aí é forte. Chispita é bem lá atrás. Chispita? Chispita, pra quem não conseguiu, sabe, é Lucero, uma grande artista mexicana que inclusive cantou pro Papa em 90 pra no Maracanã. Então. É isso. Histórica. Tá entregando a idade. Por causa de Thalia, eu criei um amor também pela cultura mexicana. Hoje em dia eu amo a cultura mexicana. Mas a pergunta, o México? Se ela não conhece nem tá vivo. É babado. A responsabilidade de fazer fazer uma imitação. Que você gosta tanto. É uma responsabilidade tão quanto grande. Eu já fiz Thalia, inclusive tá no canal do Lessa Nucci. Não é se acabar pelo nosso querido Marcelo, quando ele é diretor artístico. E teve um dia da noite de Thalia, que era uma noite latina. Nossa, e eu tive que fazer Thalia. Pra mim, quando ele chamou, foi algo que eu não hesitei de falar não. Na mesma hora eu falei sim. Mas é difícil por quê? Porque você tá acostumado de ver o seu artista, eu tenho todas as coletâneas, CDs, enfim, tudo que Thalia faz. Porém, quando você vai colocar em cena,
é uma outra forma, porque aí você se vê você como fã e depois você tem que se ver como artista fazendo aquele cover. Então, eu acho que é algo que é muito difícil fazer, sim, com a artista que você gosta. E quando os outros fazem, você pode avaliar. Mas quando você faz, então já é algo totalmente diferente. Mas é um show que eu não paro de ver. Se é um show que quando eu entro no YouTube, eu não gosto de ver muitos dos meus shows, mas eu gosto também de ver depois pra alinhar e ver o que foi bom, o que não foi legal. Eu faço as minhas críticas com o meu show. Mas o show da Thalia é algo que eu gosto de ver, sim. Porque eu me vejo fazendo Thalia, eu me vejo a minha inspiração Sly no Top. E você é Thalia, copy paste. Maria. É isso, Deg. Ó, a Deg Tiffany falou que vai estar com a gente sexta-feira. Deg, Tiffany, um beijo. Deg Tiffany, vamos ferver lá, bebê. Muito otim, tá? É, ela tá perguntando se você me pegaria. A gente já se pegou. Já se pegamos na porrada, eu nessa noite aqui. Não. A gente já se fez, você lembra? 18 anos. É babadinho. Dark Room. Ai, que babado. Quem se lembra disso? Podre. Brincadeira, Deus me livre. Ui! Passada, cara. Essa noite é casada. É, Tarcísio Augusto perguntou se é a sua primeira vez no Drag Danger. Não, Tarcísio, a minha história no Drag Danger veio... Desde o começo. Eu peguei o ano da Leona Top Flu, só porém eu não participei. Eu tava começando a sair... Eu comecei muito cedo a fazer show, gente. Muitas pessoas falam, a minha idade... Não, eu comecei muito cedo, porque sempre mexi com teatro. Então, assim, eu participei de teatro, participei da fase da Chiquitita, da primeira fase da Chiquitita. E logo depois que eu me vi em show GLBT, eu, na mesma hora, achei tudo aquilo encantador. Então, eu participo do Drag Danger desde 2007, que foi o ano da Leila Diva Black. Depois eu participei em 2008, onde também eu fui pra final. Sempre eu fiquei ali batendo na tecla. Nunca ganhei, mas sempre fiquei batendo na tecla, onde também trouxe. O Drag Danger tem uma visibilidade muito grande em todo o território nacional, onde me trouxe muitos e muitos trabalhos depois. Depois de 2008, eu fiquei ali quase, bati ali entre as primeiras, né? As primeiras colocadas. E eu comecei a viajar muito, fazer muito show, quando eu fiz Blue Space. E no mesmo ano também eu fui vice-drag Freedom, onde a Juliana Pantera ganhou, então bate sempre ali na tecla também. E depois do Drag Danger, eu comecei a trabalhar, fazer participações. Porque naquela fase do Drag Danger, a casa, além de pagar o cachê, que não era 15 mil, era 3 mil, 2.500, algo desse tipo, a drag queen que se destacava, ela trabalhava na casa. Isso era muito gratificante para o artista. Porque muitas das vezes não é só o título que o artista ele quer ter visibilidade, quer ter ascensão, quer ter oportunidades. Então, naquela época, as bichas que, mesmo não ganhando, elas tinham oportunidade. Então, eu tive a oportunidade de trabalhar na Danger. Então, eu, como era um gasto muito grande na época e eu tinha que lutar entre a razão e o sonho, eu não participei em edições anteriores. Vi muitas amigas minhas ser Drag Danger, como Rara foi, como Leila Diva Black foi, como Ingrid foi, como... A Gata Joy, faz um tempo que eu não vejo, mas ela foi Drag Danger, eu vi a história dela também. Isabelle de Mônaco também, uma das transformistas. Um grande beijo, Isabelle. Então eu vi muitas amigas, Vitória Vipe, eu e Vitória Vipe, nós concorremos no Drag Freedom. Porém, nós pegamos um carinho tão grande que no ano da Vitória Vipe, isso eu já falei pra ela, que eu torcia porque eu sabia da história da Vitória Vipe. Então... Eu já vi várias edições, e depois de 6 anos eu me joguei em 2014, porque o sonho não morreu dentro de mim. Simplesmente tem aquela coisa, é que muitas vezes eu ouvi falar de pessoas próximas a mim. Slide, não participa não, porque você já tem um certo nome. Fica feio se você perder, é feio você perder. E eu colocava aquilo pra mim. Hoje em dia eu falo com toda a maturidade do mundo. Feio não é perder. Feio é quando você desiste de lutar pelos seus sonhos. Então, por isso que eu botei. Eu coloquei essa frase realmente dentro de mim. Por isso vou que eu botei em 2014. Fiquei em segundo lugar. Não ia descer esse ano por problemas. Vou falar mesmo, financeiros. A crise do Brasil tá babado. Fiquei desempregado. Quem quer saber do seu desempregado? Mas, porque quer, como eu falei, muitos requer um investimento. E assim, eu levo o show Drag Danger muito a sério. Então, muitas pessoas falam de ateliê, disso, aquilo, outro. Não, eu sei que eu tenho que ter um investimento pra me descer legal. Tão quanto a faixa, o título, tão quanto ao prêmio. Nunca precisei, assim, de me envolver com pessoas da noite pra correr atrás desse sonho. Mas eu sei que eu tenho que ter uma verba pra mim fazer minhas coisas, porque é meu nome, é o meu trabalho que tá em jogo. Então, eu digo isso. Entendeu? Acho que é basicamente... O Henrique Guimarães tá perguntando o que irá mudar se você ganhar na vida pessoal e na vida da Slime. Um beijo, Henrique.
Olha. Tem uma filha minha aqui que daqui a pouco eu vou mostrar ela. É babadinho. Filhinha da Denge. É, então, como eu falei, né? Tem uma ali deitada também. Olha, tá todas aqui. Né, moceguinho? Todas. Um beijo a todos os babadinhos que estão presentes. Moceguinho tá ali, ó, moceguinho. É, um sonho, como eu te falei, que já é de anos, né? Que eu venho aí batalhando, lutando, sempre batendo na trave. Mas eu sei que pra ser um drag desde antes, nós tínhamos que participar, além da eliminatória, duas semifinais. Hoje, o drag desde ele facilitou, ele propõe mais artistas ir pra final, quando se tem um bom show e até mesmo se tem um público. É, se eu chegar um dia a concluir esse meu sonho, a realizar esse meu sonho, em primeiro lugar, eu quero que seja por merecimento, pelo meu trabalho. É, eu quero que seja pela minha história. Porque eu acho que isso, quando eu tiver com 40, 50, 60, 100 anos, eu vou lembrar do meu trabalho, do meu esforço. Quando a gente... falta quantos então, anos pra 40? Eu quero gravar em DVD. Então eu acho que por você eu... Já, você já é Balzáquia? Ou... Ah, eu tô chegando pra falar. Eu sei, então, como eu falei das minhas amigas, né, que já foram drag dance, todas elas persistiram. Todas elas chegaram a realizar o sonho. Todas, a maioria delas são drag dance que persistiu. É, algumas tiveram retorno, no, ascensão no meio drag, que nem precisou mais se jogar. É... Então, se eu chegar um dia a realizar esse sonho e ter a faixa como Drag Danger, será a conclusão de um sonho realizado. E você sabe o que é concluir um sonho realizado para um ser humano? É algo muito importante, pelo menos para mim. Então, será a conclusão de um sonho e será algo que eu vou dizer: eu batalhei, eu lutei, foi suado. Manda no meu inbox. Não foi dado. Então, essa é a dica. Um beijo, Henrique, te adoro. Nem você conhece o Henrique? Eu creio que é Henrique Guimarães, eu creio que ele faz show também. Agora não lembro o nome dele. Mas eu acho que eu sei quem é. Então sim. Não queima, porque é nome não de boy. Eu não tô lembrando o nome agora de drag. É, vamos ver. Olha a Lê tomando refrigerante. Ai, bicha. Todas ela tá xoxando, gente, ó. Como que você vai gastar o prêmio? Uma sério, Ari está perguntando. Se eu chegasse a ganhar os 15 mil reais. A drag Tiffany falou que você começou com 6 anos. Ui! É babado, vem por aí, a louca. Marcelo, então, meu lindo. O que eu iria primeiro? Eu teria que me administrar hoje. Ela vai. Deixa eu falar, mil vai ser pro canal, vai ter um cenário novo. Então ela vai bancar o cenário. Olha o cenário. Gente, mil apoio, reais cenário. Apoio, porque entendeu? O Lecanucci, ele tem trazido o drag queen mais próximo aí de muita gente que tava bem distante, que não vai em balada. Então isso é muito importante, é favorecido. Então, olha todos os patrocinadores, pessoas que fazem faculdade, que têm interesse, procurem o Lecanucci, que eu acho bacana esses lives, essa rede se expandir. É algo também que favorece, né? Globaliza todo mundo. Então, gente, eu gastaria com 15 mil reais. Primeiramente, 14 mil. Eu, como eu falei, todas as edições que eu participo, eu procuro investir, porque, como eu falei, eu já ouvi falar, né, até mesmo de participante, porque quem ganha é quem desce com alguém ou que faz isso e acontece. Não, eu acho que o prêmio, ele é 15 mil reais, então você tem que estar à altura do prêmio, 15 mil reais, não deve descer com qualquer coisa. A Leona até, inclusive, ela tocou em pauta, quando ela fez o live dela. Deixa eu parar aqui, quem é o Henrique Guimarães é a Gisela Starlight. Ah, a Gisela Starlight, um beijo! A gente não conhece o nome de... De nome assim, desculpa, favor, Gisela, eu te adoro, amiga, você é babadeira. Faz nome de guerra aí. Desculpa, amor, é que é tanto nome, eu tava lembrando seu nome, mas Gisela Starlight, um grande artista. Como você vai gastar o dinheiro, Slá? Como eu vou gastar o dinheiro? Os 15 mil arô? A pauta, então, você tava falando. É a Leona, que a Leona, relembrando que a Leona falou, que muitas bichas, elas descem, né, vestidas por outras pessoas, e não honra o que era antes do drag danger, você descer com o que é seu, com o que você depois, as pessoas vão te ver e não vão sentir tanta diferença. Eu concordo, mas assim, antes, lá o prêmio era mil e pouco, 2 mil, 3 mil, hoje nós falamos de um prêmio de investimento de 15 mil reais. Coisas que nem misses de beleza dá esse valor em dinheiro para a ganhadora. Então eu acho que você tem que investir, tem que estar à altura tão quanto do prêmio. E acho que o Drag Danger, ele ainda é ascensão no território nacional. Então é algo que você tem que investir mesmo, dar o seu melhor. Então, e que não fique só depois do Drag Danger. Você tem depois uma trajetória. Temos trajetórias de grandes artistas como Thalessa Top, que fez Drag Dance 2012, Leila Diva Black, Leona Top Flu, que estão todas aí na tem mídia. Tem a Natasha também. E arrasando. A Natasha, Princess, um grande beijo, a vencedora do ano passado, que eu amo Fernanda, de paixão. A Fernanda parou. É muitas, como eu falei, hoje em dia,
viver do drag queen, do artista da noite, é um pouco mas meio... Mas a Belly de Mônaco sonho, também é... Mas não, a Isabelle continua ainda em eventos. Não, mas eu tô falando, a Isabelle é drag queen. Em 2009, a Isabelle é de 2009 também. Uma grande artista que eu admiro e que eu gosto muito pela sua trajetória. Então é isso. Eu acho que eu investiria mais pra levar meu trabalho não só no drag, não ficar só no drag dance. Inclusive, gente, quem acha que eu ganho no drag dance, eu vou parar, tem mais, tem surpresas. Tem um concurso que eu já vi alguns anos depois que eu parei do drag dance, que é um concurso internacional. Que eu já tive algumas propostas, porém, eu venho me especializando a mais. Então, eu acho que eu venho no drag dance, eu iria me especializar mais pra, quem sabe, um dia concorrer e levar a bandeira do artista brasileiro lá fora. Então é isso, investiria. Tô com artista aqui internacional, meu bem. Lá, vou te arrumar. Eu ainda falo que eu tô incomodando. Eu gosto de... Ah, e outra coisa, gente. Muitas pessoas falam, ah, só participa de concurso. Eu gosto de concurso, e volto a falar. Antes, à noite, dei uma pausa aqui, mas antes à noite, pra você mostrar seu trabalho, você se jogava em concurso, você fazia o seu nome, e depois que você estava pronta, você começava a trabalhar como um profissional e ganhando aquilo a nível profissional. Hoje, o que tem também, eu tenho visto muitas boates, que acabou-se os concursos, e muitos artistas estão se jogando de qualquer maneira, de qualquer forma, e tirando o espaço de quem realmente é profissional, de quem realmente ganha para fazer um trabalho já de anos. Então é isso, gente. Muito cuidado. Diretores de boate, nós sabemos que tem pessoas que vivem só disso, que dedicam 24 horas só disso. Então, é só uma dica também. Como vai gastar pra mim, já? A drag Tiffany falou, sei que você tem um bom relacionamento com muita gente. Se você se dá bem com muita gente, sim. Mas quem são os artistas em que você admira na noite? Drag Tiffany, minha amada, então. Desde quando eu me entendo por gente, eu sou uma pessoa muito... muito dada em questão de conhecimento, de... Quem quiser comer, é fácil, né? É ativa. Então, e a outra não respondeu a semana passada. Aí, eu costumo dizer que eu sou feliz, mas assim... Feliz é que libera rindo, mas, né? Mas essa questão é uma questão que muitas... Apenas volta nessa questão aí, mas vamos responder da ativa. Né, filha? Essa questão é uma questão polêmica do nosso meio, inclusive de artistas drag queen. Mas eu nunca tive nada com ninguém, nunca tive nada contra ninguém, até mesmo porque eu venho de uma formação evangélica. E essa formação evangélica é que nós somos todos humanos, nós somos todos irmãos, então eu levo essa tese, sim. Eu levo essa tese que nós somos feitos para viver em comunhão. Porém, né, você tem o seu jeito, a sua diferença, eu tenho o meu, a diferença. E nós, para viver bem, nós temos que respeitar essa diferença. No meio de LGBT, no meio de shows business, nós sempre temos aqueles dedos que apontam. Mas não esqueça, quando você aponta um dedo para uma pessoa, estão quatro apontados para você. Então eu nunca evitei, né, ter intriga com ninguém. Não porque eu sou a coitadinha, não porque eu sou a santinha, não. Porque eu também tenho os meus momentos. Mas eu nunca tive nada com ninguém, nunca tive briga ou falação, ou ai, falou da minha peruca, ai, falou... E eu acho feio quando... Desculpa, eu acho feio quando tem isso no nosso meio. Porque aí você deixa de ser artista pra ser apenas um... Desculpa a diminutiva da palavra, um viadinho. Então, assim, eu creio que... Eu não tenho nada contra ninguém, como também não tenho pessoas contra mim. Mas, inclusive, eu acho que o público, muitas das vezes... porque o público, né, o drag queen, ele tem essa coisa desde de... daquele filme Priscila, de colocar uma que é mais babadeira que a outra e fazer, assim, esse glam, esse debate. Mas eu nunca tive nada contra ninguém. Tá aí a Natasha Prince, que foi a vencedora do ano passado. Ela ganhou o primeiro lugar, foi a drag dance. O pessoal acha que vocês... Que acha que nós temos uma rixa. Nunca teve rixa entre eu e Natasha. Eu vi ela esses dias, inclusive, semana passada. Eu abraço, eu sinto um carinho e fico feliz. Toda vez que eu vejo a Natasha Prince fazendo show, toda vez que eu vejo ela na boate, toda vez que eu vejo ela triunfando pelo aquele sonho que ela acredita. Porque eu vi o começo da Natasha Prince, basicamente, no Bibaladas. Lá tem anos atrás. Toda vez que eu ia fazer show lá, ela já tava na pista, preparando para ser o que ela é hoje. E eu creio que é uma menina que vai conquistar vários espaços e tá conquistando seu espaço, tem um show incrível. Então, nunca tive nada contra ninguém. E muitas pessoas, muitas das vezes, o público que começa a colocar coisinhas, mas
Isso daí eu acho que você muitas vezes tem que ser artista. Tirando o artista lá fora, eu sou uma pessoa que eu me dou a ter conhecimento e a conhecer novas amizades sempre. Então, é isso. Tá, tem uma pergunta. Quer fazer a pergunta? Aquela lá? Pode falar. Pode falar? Pode perguntar, gente. A Nathalie. A Nathalie perguntou, a Nathalie tá aqui com a gente, a Nathalie Croft. Ela perguntou se você acha que tem máfia no Drag Danger. Tem máfia no Drag Danger? Ou não? Olha, assim, é um assunto assim difícil, né? Porque se tem máfia, eu ainda não ganhei, então não sou mafiosa. Ai, quem... Ah, peraí, volta. A Drag Tiffany tá perguntando quem você admira. Ela tá perguntando. Ah, sim. Voltando então na Drag Tiffany primeiro. Só quem você admira. As drags que você admira, fala. Gente, então, no Brasil eu tenho uma pessoa que eu admiro, que eu gosto. Também quando eu a vi em cena, assim, ela chama atenção para o artista, para o drag queen. Liza Bombom é uma pessoa que eu admiro pela sua... Beijo, Liza! Beijo, Liza! Diva Azul. Eu não sei se a Liza tá assistindo, mas beijo. Mas Liza Bombom é uma das grandes artistas que desde quando eu comecei a estar aí em Ascensão, tá aí batalhando, e é um artista renomado em todo o Brasil. E tem vários, não só para na Liza Bombom. Como drag queen também, eu gosto muito da Labelle Beauty. A Leona Top Flu é um grande artista também, que eu acho que é um menino que se transforma em tudo que de repente ele quer ser através da maquiagem. Alexia Twister é uma pessoa também que eu curto muito o trabalho. Participou conosco. Ela é versátil. Uma hora você vê ela batendo cabelo, outra hora você vê ela fazendo uma dona, outra hora você vê ela fina. Beijo, Alexia. Beijo, Alexia. Enfim, outra pessoa, Laila Ken, por ser uma negra, por trazer shows muitas vezes brasileiros legais, bacana. Thalessa Top, Rafaela Faria. Então, essas são todo mundo, as gente, minhas referências. Gosta de todo mundo. Então, eu gosto de todo mundo. Eu tenho um pouquinho de cada um. E aí, ó, misturou um pouquinho, virou Thalia. Maria Laderbara. É isso, gente. Deixa eu ver quem que é que tá falando aqui, gente. Peraí. Que a Starlight vai estar na semifinal já. Ela já passou. Ah, parabéns. Boa sorte, Starlight. Boa você sorte. Merece, amiga. Tudo tá de bom pra você. Vou fazer uma pergunta. Peraí, o Moisés, peraí, Marcelo. Tem da máfia. Tá. Tem a da máfia. Deixa eu responder a da máfia, peraí. Se tem máfia no Drag Danger, não. Então, gente, é aquele negócio que eu falei. Voltando então aí essa pergunta que é polêmica também. Se tem máfia, como eu falei, no Drag Danger eu não sou mafiosa, eu não ganhei ainda. Olha que eu já me engano. Olha que você tá com a faca, edições. Hein? Esse ano, eu não ia participar, como eu expliquei, por problemas pessoais. Mas amigos meus acreditam no meu potencial, me deram o maior apoio para mim fazer novamente participar, porque gostam das minhas representações, porque gostam de me ver no Drag Danger. E eu resolvi descer. Eu acredito que a Danger já tem anos aí, é a 15ª edição do Drag Danger. E eu falei, mexe com sonhos de muitas meninas. Essa semana eu recebi uma mensagem anônima dizendo que o prêmio não seria meu, que teria máfia. Porém, não se identificou a pessoa, não se comentou isso. Isso é um assunto muito polêmico, porque é o que eu falo. Todas merecem estar lá, todas que batalham chegam à final, e a ganhadora nós só vamos saber no grande dia. Para vencer, se um dia houver mapa em qualquer concurso, o público tudo vê e tudo sabe. Então, analisem. Se a máfia for merecida, eu vou estar aplaudindo. Se a pessoa que realmente eles estão falando que será feita a máfia, que a máfia todo mundo já tá sabendo disso. Eu já vejo muitos comentários, tá, mas fazendo, eu prefiro... Não é nem polêmica, porque tá todo mundo já comentando disso. Inclusive chegaram até mandar a mensagem pra mim. Então se acerta a máfia, assim, me desculpe, mas a pessoa que quer receber um título através da máfia, então... Isso, eu só tenho a dizer que eu sou muito honrada de ser quem eu sou, Slayer Top, pelos meus 9 anos de talento. Mas aí, no final, a gente vai ver. E se realmente a pessoa merecer mesmo, sendo com a máfia ou não? Isso, aí eu posso dizer. Que vença melhor. Mas é triste a gente... As lá não pode não passar amanhã, ou na semana que vem, ou na outra. Mas que vença quem for melhor, não vencer por máfia. Porque eu sei que é um jogo. É um jogo. Eu vou me jogar
pra ganhar ou pra perder, faz parte do jogo. Mas se realmente a máfia for tão ponto boa, eu estarei lá pra aplaudir, mesmo não ganhando. Mas, porém, se a máfia, se a pessoa que quer ser elegida ao Drag Danger, ela precisa de uma certa máfia pra ser Drag Danger, porra, então eu me sinto honrada em saber que durante esses anos eu não precisei de máfia nenhuma pra ser quem eu sou. Sly na top. Bebe um refri. Mas estarei lá lutando nervosa. Pelo meu sonho. Não, não, não. Não tem chorar, você fica... Não é isso, brincadeira. É muita emoção. Ó, mas vamos, é isso, gente. O Moisés... O Moisés tem uma pergunta. Quem é Moisés? O Moisés. Vai. Qual que é a pergunta? Fala, então, é... Ui. Quer hoje dá pra... Não, não quero aparecer, não. Hoje dá pra contar nos dedos as casas que vem dando oportunidade pra vocês, drag queens e trans, mostrar o trabalho de vocês... com concursos, porém, não, é pra mostrar o trabalho de vocês com shows, porém, a única ainda que permanece com concursos, assim, é a Danger e a Freedom, né, não sei se ainda tá continuando. Sim. Com o concurso. Você acha que as outras casas, como a Blue Space, como as outras, essas outras casas do público LGBT, deveria abrir novos concursos pra mostrar o talento de vocês? Porque, querendo ou não, é, ainda é muito pequeno, né, as oportunidades, assim. É, porque você pode tirar... Porque vem drags de fora, vem muitas drags de fora, porque é uma casa só que tá abrindo oportunidade para um concurso. Sim. Pro mundo drag queen. Bem colocada a pergunta, assim, do nosso querido Moisés. Eu acho que, assim, deve ter novos concursos em várias casas, porque é através do concurso que você começa a aprender... a vender o seu trabalho, eu queria dizer. Que hoje em dia, um artista, ele vende o seu trabalho. Então, um bom trabalho vendido, ele é bem repercutido e ele é bem aceito. Então, muitas boates, sim, eu sinto que falta o concurso. É o de um diretor artístico. Hoje em dia, um bom diretor artístico, ele pode pegar uma pessoa que está iniciando e fazer dele um grande artista. Então, eu acho que falta, sim, muitas boates concurso. E o que muitas boates estão fazendo, que às vezes eu não concordo, é colocar uma pessoa que começou... É, se montou ontem pra fazer show hoje, desmerecendo, eu volto a falar, desmerecendo ao artista, ao profissional, que já tem anos, já vem anos fazendo seu nome, levando seu trabalho, desmerecendo o cachê que ele poderia estar ali ganhando pelo seu trabalho. Então, acho que concurso é válido. Eu comecei a aparecer em concurso e me jogo até hoje em concurso, porque automaticamente eu me avalio como artista. Tá. Vamos, o Marcelo falou assim, que é, então, diante de tanta importância do concurso drag dance, fico triste em ver que, que a Danger esquece um pouco das drags, né, que participaram antes, que vencedoras, aliás, como Petra Von Kant, Dana Lu, Dana Black, e entre outros que já ganharam o concurso. É, eu também não sei se é a Danger, talvez a pessoa... Não, muitos artistas hoje trilham um outro caminho. Eu ainda tenho contato, muitas das vezes, em alguns camarins, alguns eventos com Dana Black, é uma artista maravilhosa. Beijo, Dana. Um beijo, Dana, te adoro, nega. Tenho contato com alguns artistas ainda que hoje Opita não está mais no cenário LGBT. Mas eu acabo dizendo, antes, muitos anos, quando o Drag Danger você se ganhava, ou até mesmo quando você não ganhava, quando você tinha um trabalho reconhecido, você tinha oportunidade, muita oportunidade. E no meu caso, muitas das vezes, se colocar na pauta o prêmio que hoje eles oferecem, R$15.000, visando os anos que eu já participei, os meus gastos batem bem ali. Então, muitas vezes, não é só o prêmio. É o reconhecimento e a oportunidade de poder trabalhar na casa. Eu acho que é uma pauta também legal. Que é um prêmio... Você ganhou, vai, hoje, seu Drag Danger. Então, que o ano da Drag Danger seja bem representado e ela tenha oportunidade na casa, sim. Deixa eu ver aqui mais. Aqui tem outra pergunta. Tem aqui, Flávio. Faz a pergunta. Oi. Flávio. Vamos responder mais duas, a gente já encerra, tá, pessoal? Isso. Por causa do horário, tá muito tarde, a gente conseguiu atrasar, mas a gente deu uma um prolongada jeito. No live. A gente vai fazer já uma hora de live e espero que vocês tenham gostado. Babadinho! Oi! Ui. Para, deixa meus creme aí. Oi, eu gostaria de saber se atualmente, hoje, o mercado drag queen está desvalorizado. O Flávio perguntou se o mercado drag queen está desvalorizado. Aí eu volto a fazer aquela pergunta que o Tarcísio perguntou. Muitas vezes na noite, assim, você tem visto muito menos shows do que você via anteriormente. Porém, o drag queen, ele não é só da noite. Ele é um artista, então um artista ele trabalha de dia, de noite, em qualquer lugar que ali se propuser a contratá-lo. Então eu acho que hoje é momento, sim, do artista drag queen se reinventar
e criar novas coisas, diferentes. Tá aí o stand-up, comedy. Enfim, teatro, tá aí o teatro. Tendo em qualquer lugar que o artista contratar, ele vai realmente arrasar. Então, sim, tem defasado muito em questão também de valores pagos ao artista do que ele vem ganhando. Mas eu acho que é algo que nós podemos contratar e mudar essa situação. Inclusive, já tem alguma novidade entre eu e algumas amigas que fazemos, às vezes, uns certos encontros para tentar mudar isso, como Leona Top Fluo, Vitória Weiser, Gisela Popovic, Raira Moreno, Raira Top. São meninas da noite, Leila Diva Black, Sabrina Shine, Sabrina Kiss. São pessoas que já estão aí na noite também batalhando. E nós sempre batemos em tecla nisso. Porque o mercado está tão devasado, porque cada vez nós temos poucas oportunidades de levar o que nós gostamos e o que nós fazemos fazer, que é performar. Então, acho que isso é questão de nós mesmos se ajuntarmos e mudar essa situação. Mas você não acha também, assim, que é porque hoje as casas, elas soltam os shows muito tarde, que deveria soltar o show um pouco mais cedo, pro público mesmo curtir o show. Porque quando solta o show, um exemplo, 3 horas da manhã, tem muita gente que já tá bêbada, que já tá pra lá de Bagdá, que nem presta atenção. Você acha que isso acaba também não desvalorizando, como o Flávio disse, o show de vocês, por soltar o show muito tarde? Também, nós sabemos que o álcool em si, quando ele tá no nosso corpo... Nós quem? Vocês sabem disso, né? Tudo acontece. Eu acho que seria legal se as casas, muitas das casas, começassem a diferenciar o horário do show, para que pudéssemos ver o que ia acontecer. Isso daí só na prática mesmo. Né, acontecendo que muita gente gosta de chegar tarde, então acho que as casas hoje dão uma pausa maior para todo mundo. Hoje, que é um show hoje numa boate, ou uma boate que oferece um show, vamos dizer, uma degustação ao cliente, onde ele vai ver, ele tá pagando para ir na boate, ele vai ver um show de drag queen. Então, eu acho que é algo mais que ele oferece ao cliente. Então é algo que poderia, sim, as boates fazer o teste para nós sabermos na prática. Tá, a gente vai... Tem uma pergunta do Roberto. O Rogério pediu pra você cantar ao vivo. Vai cantar ao vivo hoje pra gente? A garganta tá babada. Não tá aquecida? Então tá. Rogério, não vai dar pra cantar ao vivo, tá? Tá babadinho. Já respondemos tudo. O Marcelo falou que tá torcendo pra você. Obrigado, Daniel. Obrigado, Del. A Drag Tiffany. Gente, a gente vai encerrar já. Tá muito tarde. Eu quero agradecer, antemão, ao Lessa Nute pelo seu canal, por acreditar no meu trabalho, por me colocar essa oportunidade de eu estar diretamente aí com o meu público, falando um pouco mais de mim, para quem muitas vezes não me conhece. Também quero agradecer aqui imensamente ao ateliê Antara Gold, Alta Costura, por mais um ano estar comigo, por mais um ano acreditar nos meus sonhos e me dar essa oportunidade de eu poder sonhar e em prática colocar o que eu gosto de fazer. A Ubifer Formosa também, que me concedeu minha espaço. Minha filha de Ubifer Formosa tá aqui. A Flaflu também, Flaflu, que é uma personalidade da noite. Por acreditar nos meus sonhos. É Flaflu, não? Um amigo sempre e, tá ali. E aquela maposinha que vai dar desde? De vez em quando ele é a Camila. Camila? Procure Camila vai lá desde. Vai sair o Ubifer. Quem for casar, gente, aí ó, agora o casamento, ele é liberado, né? É liberado já há um tempo, né? Ah, é? Procure o buffet famosa. Especializado para casamento de LGBT. E o Slime vai casar. Aí, ó, já tem. Já tem o casamento. A Slime vai casar com... Seria madrinha, né? Babado. Gente, grande beijo. Muito obrigado por ter acompanhado o live. Tô muito feliz, né? Fiquei chateado ontem com algumas coisas. Comentário desnecessário. Mentira, na verdade. Algumas mentiras. É muito difícil a pessoa mentir e outras pessoas apoiarem. Mas eu tenho um público forte, as pessoas que me acompanham sabem quem sou eu, sabem quem são as outras pessoas. E pra trazer uma pessoa na quarta-feira, como eu falei, a gente tem que ser muito foda. Verdade. Então, nós somos foda, porque todo mundo vem aqui por vocês, não por mim, pelo nosso canal. E a gente arrasa. Aplausos sempre. E se eu estiver incomodando em falar que nós somos o maior canal de drag queen do Brasil, me desculpa, ainda somos o maior canal de drag queens do Brasil. Arrasou. Beijo. Sexta-feira, Drag Days, hein? 18 agora. Zlaine é uma pessoa que eu amo muito. Muito obrigado. Obrigado, tá aqui, nós somos amigos. Sempre.
frequenta a minha casa também, a gente arrasa. Vamos usar. Ah, eu vou falar também. Semana que vem eu ia fazer segredo. Ah, agora, hein? Quem será? Semana que vem tem Robert Moon. Robert Moon! Robert Moon, rainha do maior baixo cabelo do Brasil, vai estar aqui com a gente. A gente vai acabar com esse live. Será bem? Semana que vem. Será bem? Robert, tá me esperando aqui. E vai ter surpresa na hora, a gente vai fazer um ensaio, a gente vai tentar... Tá ligadinho, viu, Robert Moon? Será bem esperado, Robert, esse live. Tá me esperando, semana que vem tá todo mundo aí esperando, tá? Arrasou. Tchau, filha. Beijo. Babadinha. Encontro com Fátima. Até mais. Encontro com Fátima. Bernardo. Tchau, obrigado, Nathalie, Drag Tiffany. Tiffany. A Buffet Formosa. A Fla Flu. Natália Gold. Daniel, que participou, o Henrique. O Marcelo, o Cris. E agora eu trabalho com a Xuxa. É eu já falei, o menino tá falando aqui. O Daniel, essa gorda, feia. Só falando também, agradeço todo mundo da Ostentation Open Bar, ao John, por me proporcionar a experiência de participar de um grande Open Bar, que também é diferencial. E vamos lá, sexta-feira, sexta-feira, agora todo mundo na Denge Dance Club, na rua Rego Freitas, 470. Um lindo espetáculo para você. E a Zália vai estar de triquine. Ui! Sexta-feira. Já vou contar uma parte da... Beijo, Fernando. Beijo, tchau. Tchau. Amanhã eu passo aí, hein, Fernando? Me deixa.